Estamos no dia 14 de setembro, estamos, Caio, no início da sua segunda sessão. Eu vou pedir para ele mesmo falar como ele chegou até aqui, quais são os problemas que tinha e a previsão que eu tinha feito, né, referente ao problema que ele estava tendo há um bom tempo. Fala quanto tempo você estava com problema, por favor, pode falar. Tá, joia. Meu nome é Caio, eu vim por indicação do Dr. Tanaka, Carlos Tanaka, ortopedista, e durante os últimos 6 anos eu tenho enfrentado muitas dores de bruxismo, cervical e escápula, né? E algumas dores que eu não tinha nem identificado antes de vir para cá, com um pouco de refluxo, um certo incômodo, estômago e Ansiedade, muito insônia, nervosismo. nervosismo. Insônia também. Porque eu sei que eu tenho que lembrar, porque o pessoal sempre que melhorou esqueceu de tudo. Tá? É mesmo. E, bom, eu senti uma melhora no Tá, estômago quanto foi que você fez a primeira sessão? há uma semana atrás. Tá. Então hoje, como eu falei, estamos no início da segunda sessão. Tá? Vai falando o que você sentiu que mudou. Eu senti que deu uma baixada na ansiedade. Né? Ok. As dores estão mais amenas, assim, né? Sim, lógico, uma sessão só também. E Bruxismo? bruxismo eu sinto que está um pouco mais leve. Ok. Né? Fome? E fome, é verdade. Ela esquece mesmo, hein? Eu sei. Tá vendo? Você falou que a memória fraca vai começar a melhorar. A partir do. Porque eu já expliquei para você qual é o seu problema. Memória fraca também. Isso, não é? Tá vendo? A pessoa não lembra. Tá, o que mais? Vai falando. A fome deu uma diminuída mesmo. Ok. O que mais? Eu acho que As dores no pescoço, no ombro, bruxismo, tá? E o cansaço, tá? a noite está melhor também. Tá. O descanso está melhor. Porque eu já percebi que sua energia está começando a restaurar. Ou seja, uma pessoa que tem insônia não carrega energia. Tá? Então, por isso que eu já percebi. Tá? Lembrando, tudo isso que ele falou, eu não falei antes de tratar. Falou. Falou mesmo. Não é? Todos os itens. Falta alguma coisa que eu não falei. Não. Bom, então, pessoal, você pode estar adivinhando, chutando, né? Pensa o que quiser. Esse é o fato, tá? Então, vamos continuar fazendo o acompanhamento e o pessoal vai ver. Vai ter oscilações, subida, descida, e ele está na primeira fase, que é tratamento, melhorando, a gente vai partir para o treinamento, que é a fase 2. Por enquanto é só e obrigado.